Esse aqui é o GTS, dá pra ver a diferença, né? Do difusor traseiro, né? Aqui é muito mais bonito. Duas saídas de escape, só que muito mais bonita. A versão que eu compraria, GTS. Farol escurecido, as rodas são diferentes. E essa aqui é 4.0 também. Aqui é 4.0, essa aqui eu não sei. Essa aqui tá com kit carbono já. Volante em carbono. Alcântara nos bancos também. Temos o reloginho ali, né? E tem muito carbono. Aqui dá pra ver a versão que é. GTS. Costuras em vermelho. Banco, cinto em vermelho. Dessa aqui não temos bancos e Alcântara. É banco de couro normal. Retrovisor igual havia falado. Retrovisor preto, laranja. Ah, e corrigindo, essa aqui também é do modelo novo, galera. Essa aqui também é do modelo 2022. Muda que essa é a versão de entrada. E essa versão aqui é a GTS. Hoje é o dia das Porsche aqui na Europa. Fechou? Saindo, ó. Breve, eu e meu sócio ainda no poço. Eu tô de rolê aqui em São Paulo. Tô com uma Ferrari, uma gata do meu lado. Acho que cê empresário. Eu tô de rolê aqui em São Paulo. Com uma Ferrari, uma gata do meu lado.